Faz. É aquele gato da rua. Eu tenho alergia dos gatos. A sério? Tenho. E como não tens? Tenho. Só que não podes mexer muito, não Depois de mexer, tenho que lavar as mãos. é? E eu Botei tenho outra vez. roupa, está ali pendurado, é para brincar com ele. Só para isso. É. Tem que ser com roupa para ele, para não ficar com tanta pele. E a roupa tem que ser tipo cor escuro, para ver melhor Claro, pele onde é e que tirar. está o Olha espelho? estas. Mas pronto. Ela é engraçada. É que batizei o nome. Nem é Pio. Piu. É porque ele quando faz barulho parece que ele faz piu, faz piu. E ele é assim, tão meiguinho, parece, né? Então, os vizinhos todos gostam dele e dá comida. Então está gordinho. Nem tem um aninho. Ele parece que até faz festinhas, pede festinhas, faz assim a cabeça. É. Então, conta lá, há quanto tempo estás a morar aqui, nesta casinha portuguesa tão linda? Esta casa eu acho que desde fevereiro de 2019. Eu estava a Ah, viver ok. em Lisboa, Era pouco, mesmo foi pouco tempo. centro de Lisboa. Sim, eu tinha a ideia que tu moravas perto da Estefânia, não era? Exato, Exato, exato. sim. Centro de Lisboa, até 2018, pronto, fim do ano. O contrato acabou e o dono. Ah, era um daqueles contratos de arrendamento que depois subiu imenso, não é? Pois, isso também me aconteceu É lá assim, em eu Coimbra. consegui arranjar aqui um apartamento onde eu vivia. Mesmo muito fixe, o sítio era porreiro, porreiro, porreiro. Mas assim, o apartamento já era um bocadinho antigo, É e não nessa tinha zona. nada quando eu entrei. Por isso, consegui arranjar o barato, pronto, preço muito associável. Sim. Sim. Só que a dona diz: Ok, não quero renovar o contrato. Se quiseres renovar o contrato, tenho que pagar 200 euros a mais. Ou, Uau. se eu concordar em fazer a renovação total do apartamento, ok, a renda vai Pois. ser 1.100. Jesus, que E era loucura! tipo duplo. Eu pagava Claro, 550 exato. e depois, o ano que vem, a Uau. renda vai ser 1.100. É uma Então, os subida. portugueses ganham o quê? Não Minimamente o dá, quê? não dá. Ninguém ganha mais de 500 euros. Isso já é bom. 650 menos aquelas descontas e descontos, Sim, pá, as pessoas claro. ganham o quê, né? Sim. Não E é, não é para lá viver assim, permanentemente. mesmo que eu ganhasse 4 mil euros por mês, pá, eu não pagava aquela renda só para viver aquilo. Claro, sim. Não é inteligente, porque depois as pessoas vão-se embora do centro. Tu gostavas de morar no centro de Lisboa, achas que é diferente de morar lá ou Bastante. aqui, né? Pois. Que, agora, por exemplo, hoje de manhã eu tive trabalho. Exato, apanhar os transportes, estavas a dizer, só 2 horas para apanhar transportes. Sim. E assim, não é bem 2 horas, só que quando eu tenho que trabalhar como guia, convém chegar Claro, 15 antes. Sim, minutos, sim, sim. pelo menos 15 minutos antes, Claro. quando trabalhar com os japoneses. Claro, sim. Aquela regra Tu dos já pões japoneses. aspas, já Não pões são, eles não japonês. são pontuais, são tipo muito mais antes, né? Sim. Então, 15 minutos antes que tenho que estar. Ou seja, se está marcado às 9 da manhã, Eles estão lá às ou quer dizer, 8h30, às 8h30 claro. tem que Sim, estar. sim. Principalmente assim. Então, para Calma. estar lá às 8h30, tem que sair daqui às 7h30 e tem que acordar às 6. Sim. Ou 6h30, vá. E comboio, metro, Claro, as ligações daqui todas. para a estação de. A estação, Carcavelos. Carcavelos para Lisboa e Lisboa metro. Todos, quase todos, ou todos, se calhar, os teus tours vão ser em Lisboa, não é? Porque o que as pessoas querem fazer é visitar aqueles sítios emblemáticos, Belém, Praça do Hoje também, Comércio, sim, essas foi coisas. Belém, pronto. Qual é a história de Portugal e Lisboa e Mosteiro dos Jerónimos, não sei o quê. E pronto. O que é que. Deixa-me dar a comida Tá ao bem, gato, para tá bem. ela ficar Dá. mais quieta.